Feira de Santana. É aqui. Não, eu sei. Pode ir lá. Falando aqui. É o que tá lá, falando ali? É aquele lá. Feira de Santana. Na minha pequena. Se você pegar, tu não sei qual é não. Pega rápido, senão ela vai embora. Dá um pedaço aí que eu boto aqui no meu bolso. Thank you.